Em Fundinova, o trabalho que eu vou expor é sobre um doce misto com frutas brasileiras do Cerrado, aonde a gente está tentando trazer um doce de baixa caloria para a população que tem problemas de saúde. A minha investigação é sobre frutos do cerrado. São frutos nativos de matas, né? E que não tem nada, nenhuma referência sobre elas. Então, nós estamos investigando desde o princípio, lá do desenvolvimento até a colheita e a pós-colheita. O que a gente quer saber é quais são a composição química que mais podem agradar os consumidores, né? Ou também para desenvolvimento de novos produtos. Investigação é sobre a redução de sódio em batata palha, usando micropartículas, para verificar se o consumidor ele consegue uma percepção melhor, né, usando uma quantidade reduzida de sódio e mesmo assim tendo uma boa percepção sobre o sal. A ideia é diminuir o sal, né, dos alimentos, uma proposta de saúde mesmo, né? Porque no Brasil tem uma legislação que está obrigando as indústrias a reduzir o sódio em uma série de produtos. Um deles seria a batata palha. Bom, eu trabalho com secagem de alimentos e atualmente tenho pesquisado um tubérculo que chama Yacon. Ele é natural do Peru, mas atualmente é cultivado em várias partes do mundo. Principalmente porque ele tem características prebióticas muito importantes. Tem uma grande quantidade de fruto-oligossacarídeos. No entanto, ele, comercializado fresco, tem uma vida de prateleira muito curta. E como eu trabalho com secagem de alimentos, tenho procurado uma maneira de otimizar a secagem da batata Yacon. De uma forma que eu consiga estender a vida de prateleira para que ela seja comercializada com facilidade e de uma forma que preserve as características prebióticas do produto, para agregar valor nutricional ao produto seco. Eu acho interessante a troca de experiências, né, entre outros participantes. E quem sabe até parcerias para desenvolver novos trabalhos, né, com pessoas de outras universidades, outros países. Bom, oportunidades como essa dessa conferência são importantes porque, além de conseguirmos conhecer trabalhos de colegas de outras universidades, também temos contatos com professores de referência, como o professor Fito, professor Schirauch, que para mim sempre foram importantes nos meus estudos e que hoje a gente consegue ter um contato mais de perto.